E aí pessoal, aqui é o Léo e saiu uma nova versão do YouTube Gaming para Android. Essa nova versão traz uma ferramenta muito bacana que te possibilita fazer live streams diretamente do seu smartphone. Jogos para Android, por exemplo, eu quero fazer uma live stream de Clash of Clans, eu quero fazer uma live stream, sei lá, do Asphalt 8, eu posso fazer agora. Claro, para fazer isso você tem que ter uma internet boa e tem que ter um smartphone bom, tá? Se seu smartphone for fraquinho, provavelmente você não vai conseguir, vai travar e nem vai conseguir transmitir. Mas enfim, se você quiser fazer isso, você vai ter que acessar essa página aqui, o link tá na descrição. É um APK aqui do YouTube Gaming, da versão 1.1.20.3. Se você for na Play Store em português, você nem vai conseguir baixar o YouTube Gaming, tá? Não está disponível para o Brasil ainda. Mas através desse site você já consegue baixar e fazer a live lá no YouTube Gaming através do seu Android. Então vem aqui, clica aqui em Download. Beleza? Ok. No caso aqui eu vou substituir. Beleza, tá baixando. O que eu faço agora? Eu vou lá em configurações do Android. Procuro pela opção aqui, segurança. E tá aqui, ó, fontes conhecidas. No seu caso, pode estar desativado, mas você tem que ativar. Ó. Clica aqui em ativar. Pronto. Beleza, ativou. Volta aqui na opção aqui de download. Clica aqui no APK. Instalar. E aguarda a instalação. A instalação até aqui é rápida. Beleza, fez a instalação, vem aqui e clica em abrir. E pronto, YouTube Gaming instalado para você. Se você já usava o YouTube Gaming no seu Android, você vai ver que mudou um pouco o layout, tá? Aqui na parte de feed e lives que estão rolando no momento, é praticamente a mesma coisa. O que mudou é aqui em cima, ó, quando você clica nesse menuzinho aqui, onde tem o seu ícone, ó, ele abre esse menu suspenso. Tem aqui diversas opções como refresh, go live, ver depois, configurações. O que importa é isso aqui, ó, go live. Clicando aqui, opa, cliquei no lugar errado. Clicando aqui você tem acesso ao sistema de live stream do Android, tá? Pode ver que tem beta ainda. Tá, e é isso. Para quem quiser saber como fazer uma live stream através do Android, fica ligado no canal aí que vai sair um vídeo daqui a pouco sobre isso. Eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.